Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood.
Começando essa produção. Usando ISO proteção. Yeah.
Killing spree. Double kill para equipe vermelha. Triple kill para equipe vermelha. Da equipe vermelha foi destruída. Ataques ativados.
A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Usando isso proteção. Derrotou o dragão. Jatos ativados. Recarregar. A torre da equipe azul se destruiu.
proteção. Spree. Equipe vermelha é destruída.